Foto do buraco onde aconteceu o acidente, não? Pra mostrar pro seu Percival. Percival Muniz, pra ver se ele tampa o buraco dele. O povo tá tudo revoltado. Não tem médico, ninguém atende. Demora demais pra ser atendido. Quantas horas a senhora está esperando aqui, a senhora? Quanto tempo? Mais de uma hora. Já. Mais de uma hora. E a senhora? Para tomar uma medicação. Para tomar uma medicação, tudo isso? E o senhor? Quanto tempo está esperando aqui no PA? Falaram que melhorou, 100% aqui melhorou? E a senhora? Faz hora? É, faz um pouco do tempo que eu estou aqui. Esperando para atender ele, tá com a gente. A senhora acha que nós merece esse atendimento? Não merece. Merece uma coisa melhor. Muito melhor. Temos que ser tratados da melhor maneira possível. Os funcionários aqui ficam no celular. Eu vi. Se alguém falar alguma coisa, eles ficam bravos e chamam a polícia ainda. É verdade, é desse jeito mesmo. Eu tenho muito mais de uma hora com o estou no braço aqui, minha filha, ninguém me tira não. Olha aí, ó, o moço aqui, mais de uma hora com o estranho no braço aqui, e para tirar, eles demoram uma hora para tirar, quer dizer, uma hora e nada, né? Agora eu quero ver o que vai acontecer. E a senhora também? Olha a senhora aqui a situação, que isso? Meu Deus do céu.